Sila. Viene. Ven. Ven. Allá. Sila. Hey, Kim. Hey, Dani. Ok. Valeu. Tchau. Bate no meio. Volta, volta também. Tchau. Lucas, Lucas. Pede a bola. Vai até o meio e procura o companheiro para jogar. Trocando. E já joga.
Trocando. E já sai. Trocando. Boa, boa aqui. Tenta dificultar essa bola, não dá bolinha facinho não. É uma vez só, show. Dificulta ela, não dá moleza. Joga a bola um pouco mais no lado, joga a bola um pouco mais atrás para que haja. Isso, ótima bola. Very good, Raito. Vambora, vambora. É um cabeceio só. Yeah.
Oh, sorry. Vambora! Fala, chama o jogo, chama o jogo! Vambora! Começa o laranja! Já troca e já joga. É, pode passar em dois toques, em três toques, Adriano. No problem, three contact. Tá passando de pertinho. Não tem problema trabalhar em três contatos, viu? Só não pode passar de primeira. Vamos forçar só a barreira.
Oh,